Salve, rapaziada! Me chamo Felipe Gaspari, organizador da Batalha do Tanque. E vocês, já estão ficando maluco? Já estão se sentindo em Chernobyl com radiação nuclear? Já estão ficando retardadozinho, tentando ficar na quarentena sozinho? Já estão passando mal em casa? Espero que não, né? Esse conteúdo aqui vai ser para distrair a cabeça de vocês um pouquinho. E vai ser as 5 melhores batalhas de 2020. Para quem não sabe, o Tanque voltou e voltou com força, com vários apoiadores, como a Tsunami, como o André e o Rogério. Então, para deixar vocês um pouquinho mais felizes, essa lista eu fiz com a opinião de muita gente. Mentira, só a minha opinião só. E se vocês não concordarem com ela, vai aqui nos comentários e comentem as suas 5 melhores batalhas de 2020. Então eu vou começar agora com uma batalha bem recente, Malagueta vs Alinea. E mano, quem não conhece Malagueta, vai pesquisar e ver. O menor arrebentou a Alinea, arrebentou muito flow. E agora eu vou deixar passando o vídeo. Sabe, Malagueta te matando? Sabe que meu nome não é Mauro? Ah, tu falou que leva uma carcaça de grilo, então eu levo um couro de dinossauro. Sabe, tu parece até um osso de dinossauro que vai tomar no cu. Coco igual o carro do Black Flintstone, vou chutar teu coco e falar yabagabatu. Ah, sabe, mano, mano pra caralho. Mano, isso até que talvez calma, pois cada rima que eu faço, Alinea, eu tenho você bem na minha palma. Vou dar uma acelerada pra você ver que eu sou rápido. Mano, sabe que o Malagueta aqui é prático, falando em dinossauro aqui eu te mato. Porque você sabe que Malagueta é velociraptor. Para, repara, compara, prepara, só tapa na cara, banana, minha bola, se calma. Te quebro, mano, é que nessa instante te quebro no trap, pro pep e também no funk. Ei, escrito aqui nessa corrida, eu te quebro na batalha, na letra e te quebro na vida. Não. Cê não me quebra no funk, no trap, eu faço a rima. Sabe, o Malagueta queima porque eu tenho a levada. No funk você faz quadradinho, só que pra você já eu faço bonazão com a bunda quadrada. A segunda batalha dessa lista é Choice vs Mike. Mike da Batalha da Aldeia, primeira vez na Batalha do Tanque. E enfrentou quem? O Mano Choice. Foi uma batalha clássica, clássica, clássica. E teve algumas rimas bem marcantes. Então acompanha. Cê é conhecido na aldeia como o cara que decora. O cara que decora o seu mané. E você é o cara que perde a linha quando eu falo da sua mulher. E eu mandei minha resposta. Na moral, agora é um nocaute. Eu vou jogar na sua cara, passa pro segundo round. Oh, meu Deus, o meu nome é Mike. Eu sou muito fraco, eu tô com força, agora eu vou tomar strike. Gastei minha decorada toda na primeira frase, eu vou perder. Eu preciso falar da Asi. Algum momento eu falei Asi. No freestyle eu sigo improvisando. Eu só falei que você tinha um chifre. Parece que o corno tá se entregando. Não sei se vocês viram a última música da Pineapple, mas como o Xamã falou várias coisas sobre o Pablo Martins, falou várias coisas, falou por que não te bati? E essa batalha aqui foi uma explanação que rolou do mesmo da 1kg. Pra quem não lembra, Budi Poker vs Kinushi foi na roda da resistência, uma roda que tinha sido cancelada e com o apoio do Choice e de outras pessoas, a gente conseguiu alugar uma tenda que é cara pra caramba, 400 pilas, e conseguimos fazer a batalha de última hora, no meio da chuva, para 50, 70 pessoas. Mas como? Teve essa batalha que foi foda e muita explanação, né? Eu acho que o Budi Poker e o Kinushi pegaram pesado. Então acompanha um pouco dos versos. Tá ligado, mano, que essa rima decolada é meu cu. É só tonelada na sua cara. Pegar 200 acabou, mas cê nem rima. Chega na rima que Kinushi chega em cima. Ah, eu até assumo que tu é meu cria. Mas se eu não gravasse dia de casa, um quilo nem existia. Olha como a falsidade desses MC. Dia de casa só bateu porque ela se mexeu em mim. Eu te pergunto, bagulho é muito sério, aí que luxo, não tenta nem entrar no assunto. Ah, aí que eu te pergunto, é o caralho, Orochi e PK te comeram junto. Cala tua boca, vacilão, tá já pegou, mas ainda não, então pega na sessão. Aí, seja breve, bagulho é muito doido, chega a cair neve, chega até a cair neve. Pablo é um caralho, porra, manda aquele cara pagar o que me deve. Aí, manda ele pagar o que me deve também, aí cê tá ligado, mano, que eu vou mandar bem. Cê tem que entender que a rua é tranquilão, é porque eu sou da rua, não fecho vacilação.
Nacional. E não podia faltar, né, a primeira edição do Tanque 2020, o retorno, o evento Arra Vive. Arra, onde você esteja, espero que tenha ficado bastante feliz com esse evento e com tudo que a gente tem feito. A gente quer homenagear o nome do nosso irmão e esse evento foi foda. Eu acho que foi um dos maiores eventos que a gente fez em praça pública. Mano, tinha muita gente, parecia La Bombonera. Tinha pelo menos umas 1.600 pessoas, foi uma vibe incrível. E a gente foi presenteado com uma batalha foda, que foi a revanche que aconteceu na Batalha da Aldeia. É, pra quem não lembra, aconteceu uma batalha bem polêmica na aldeia do Johnny vs Nel. E aí eles tiveram sua rincha e sua volta no Rio. E essa batalha foi demais. Então acompanha agora um pouquinho do que rolou. Fico com o Aró chamando bem. Além de invejar os caras, ele manda a giba dele também. Precisar de rimar pra ganhar clipe. Sabe por que eu não vi esse clipe, moleque? Porque eu tô no trem na correria, não perco tempo na internet. É isso. Meu mano, se liga, parceiro, agora no incentivo. Você tem que agradecer a Deus arrombado por hoje, você tá vivo. Você também é minha zona de morte, bate de frente com o menor porque aqui tem disposição. Fala, tá se doendo. Fala depois da batalha da aldeia, sumiu, saiu correndo. Papo reto, sem calor na parada. Eu falei, nem vem falar comigo que com onde eu tô, eu vou te amassar na porrada. De onde eu vi, eu me ensinar, resolvi na porrada, resolvi no microfone. E não podia faltar, né, nosso mano Pelezinho, rei do flow, mil flows, enfrentou quem? O atual campeão nacional, o M. Charles. E, mano, você já ouviu falar em freestyle gay? Mano, M. Charles ficou soltinho no tanque, né, pederastia nível 1000. Então, acompanhe agora um pouquinho o que aconteceu. Vou falar igual nordestino, você vai perder a linha. Oxê, desgraça, quer dar rosquinha, cala a boca! Rima bem perfeito, vou mostrar pra tu que esse teu papo é de prefeito. Puta que pariu, eu não tô brincando. Seis de plano olhou pra mim e ficou com o cu piscando. Quem foi? Esse cara tá jurando mesmo que é bonito. Por isso que agora você vai pegar enquete. Eu gostei desse teu cabelo, qual foi? Põe na internet. Pelé mil for mil formas de pagar boquete. Essas foram as melhores batalhas de 2020, na opinião de vários especialistas. Mentira, eu, na minha humilde opinião. Se você não concordou, vai na inscrição aqui, ó, vai nos comentários. E como? Deixa sua opinião. 5 batalhas, quero ver bastante o feedback. E se eu concordar com alguém, vou dar um amezinho para deixar claro. Então, esse conteúdo aqui é quarentena, nós tá ficando maluco, então pra não ficar retardado, surtado, nós tentamos fazer algum conteúdo pra animar você e nos animar na brincadeira aqui. Espero que tenha gostado, não se esqueça de dar o like, se inscrever, divulga o vídeo pro amigo que deve estar batendo cabeça, e lembre-se, quando a quarentena acabar, a batalha do tanque volta 1000! Tamo junto e até a próxima!